Oi, gente, como é que vocês estão? Espero que bem. Por aqui estamos bem. Tá bom dia? Bom Bom dia. dia. É, manhã de domingo, decidi compartilhar um pouquinho do que eu vou fazer hoje com vocês, né? Eu vou já. Fiz um mise en place ali dos ingredientes dos quais eu vou usar para fazer um risoto para nós. Vai ter um pouquinho de frango e legumes. Esse risoto. Aí eu vou compartilhar com vocês, é bem rapidinho, bem fácil de fazer. E tava meio que sem ideia, aí lembrei, né, que esse tempo atrás eu fiz esse risoto, ficou maravilhoso. Hoje eu vou fazer de novo e vou compartilhar com vocês. O que que eu estou já fazendo? Eu já comecei a separar as roupas que eu não vou levar. Começar a fazer aquela separação, porque na semana que vem a minha vizinha vai levar para doar. Ela conhece algumas pessoas que trabalham nesses grupos de ajuda, que ajudam as pessoas que precisam realmente das coisas. Então, nada mais justo do que eu dar para ela e ela levar para as pessoas que trabalham com isso e doar para quem realmente precisa, né? E aí eu já estou separando. E o meu guarda-roupa foi o primeiro que eu comecei a mexer. E por incrível que pareça, eu vou doar mais do que eu vou levar. Eu já imaginava que isso vai acontecer. Já separei tudo, já provei alguns vestidos, o que eu vou levar e já tirei o que eu não vou levar. E vamos ver, na hora de eu montar a mala, se eu não vou tirar mais coisas, né? Meu guarda-roupa lá na Europa vai ser bem mais neutro. Aqui eu uso bastante roupas mais coloridas. Quando eu for montar um novo guarda-roupa, né, que vai ser um guarda-roupa parecido com um guarda-roupa cápsula, aí eu compartilho com vocês. Por hora não vai ser, porque eu vou levar o que eu tenho, vou usar o que eu tenho. Até eu poder montar esse guarda-roupa cápsula, porque a intenção agora não é ficar comprando roupa nova, é primeiro montar a nossa casa. Essa é a prioridade da vez. E claro, os meninos vão precisar de roupa porque eles quase não têm, e eu nem comprei mais roupa para eles depois que a gente decidiu ir embora, para não ter muita coisa para levar e para lá na Europa já comprar as roupas adequadas para cada estação, né? Não ficar gastando, ele chegar lá e no fim eles não usarem. No dos meninos eu não mexi ainda, mas o deles é bem pouquinha coisa que vai. Mas mesmo assim eu vou levar 6 malas, por isso que eu já estou separando todas as coisas que eu vou levar, porque eu vou levar a toalha de banho, vou levar mais algumas coisas que o Léo pediu, e também quero levar algumas comidas que lá quase a gente nunca encontra, né? E aí, dependendo da quantidade de malas que eu vou usar para colocar as nossas coisas. É o que vai sobrar para eu levar outras coisas, né? Então, deixa eu colocar vocês mais perto para nós começar a fazer o risoto. Então, vamos começar. Coloquei a minha panela aqui. Eu sempre tenho uma boca favorita, né? E a minha é essa aqui do lado direito, né? Vou aquecer. Vou colocar um pouquinho de azeite para dourar o alho. Aí, vou colocar o alho. Aqui tem uns 5 dentes de alho. E dessa vez eu não amassei bem eles, deixei ele mais rústico, né? Alguns pedaços maiores, porque a gente gosta. Vou deixar esse alho pegar um pouquinho de cor. E uma coisa que eu tô amando cada vez mais é cozinhar. Eu não gostava de cozinhar quando eu era ali adolescente. Ou quando eu comecei, né, cozinhar porque precisava, senão eu passava fome. Eu sempre fazia básicos, mas de alguns anos para cá eu garrei amor pela cozinha e hoje eu adoro cozinhar. E claro que o Léo me inspira muito na cozinha. Aí eu vou colocar aqui. Aqui tem 3 tirinhas de peito de frango, que ele é sassami. Aí eu deixo ele dourar aqui para fazer um fundinho também. Já vou colocar os meus temperinhos favoritos. Bom, eu achei que estava gravando, mas não estava. Então eu coloquei aqui uma abobrinha. Vou colocar mais um pouquinho de água para fazer um fundo. Eu coloquei uma abobrinha e 2 cenouras pequenas, bem picadinho. Aí coloquei curry sem pimenta, aqui assim, ó.
Ultimamente nós estamos comendo muito curry aqui em casa, porque é um tempero completíssimo e que faz muito bem pra gente. Então é algo que eu tô consumindo muito aqui em casa. Coloquei uma pitadinha de sal e depois eu acerto. E coloquei chimichurri também, sem pimenta, que senão os meninos não comem. Já vou colocar o arroz, porque eu quero que esses legumes fiquem al dente, não cozinhem demais. Aí aqui eu lavei uma xícara de arroz arbóreo. Uma xícara bem generosa. Se você não tiver arroz arbóreo, você pode fazer com qualquer tipo de arroz. Eu vou fazer porque eu tenho, né? Aí eu vou misturar tudo aqui. Aqui eu vou colocar um pouco de água. E vou deixar começar a ferver. Daí eu começo a mexer porque o risoto fique bem cremoso. Normalmente, em risoto você prepara um caldo antes, né, para cozinhar, para usar como o líquido. Como eu não fiz, então o curry faz essa função do caldo que você precisa fazer. E é maravilhoso. Confesso que, ó, perfeito. Eu tô com muita vontade e saudade de comer o risoto de funghi que o Léo faz. Mas aí chegando lá na Itália a gente faz. E claro, risoto na Itália é um prato super conhecido, bem típico, né? E eles usam arroz arbóreo para fazer risoto. Vou dar uma provadinha aqui para ver se tá bom de sal. Enquanto o nosso risoto cozinha lá, né? Até eu começar a mexer. Eu sei que vocês estão com saudade dos meninos, porque vocês me deixaram no último vídeo. Por sinal, muito obrigada por tanto carinho. Mas estão bem aqui os meus filhotes. Ó, eles estão de cabelinho curto. Mamãe levou eles cortar os cabelinhos para irem com os cabelos cortados. E o André tá com um roxo aqui na testa. Ergue a cabeça, filho. Aqui, ó. Porque andou caindo. E estão aqui jogando joguinho agora no tablet. Eles não ficam o dia todo no tablet. E normalmente é quando eu tô cozinhando. Aí eles vêm aqui um pouquinho. Eles estavam brincando de correr dentro dessa casa até agora. Brincando de esconde-esconde. Qualquer coisa é um motivo para eles brincar. Então eles estão aproveitando o espaço vazio da casa. Né, André? Sim, brincando com corda. É, inventa uma corda também. E quem que tá ansioso para ir para Itália? É, a mamãe limpou uma malinha, né? E ontem nós fomos no parquinho dar uma volta, aproveitar. Que tava um dia, tá uns dias bem gostosos, nem parece inverno. Aí fomos de manhã cedinho, e aí na volta chegamos em um dos parquinhos que eles gostam de brincar, e aí tinha um casal com dois meninos, né? Só que um pouquinho mais novos do que os meus. E mais um rapaz com o filho dele. E aí o André tava no balanço, e ele bem assim para mim: "Ai, mamãe, tô com tanta saudade do papai." Porque provavelmente ele viu os pais dos meninos brincando com os meninos e ele disse: "Ah, cadê meu pai? Só tô com a minha mãe." Aí eu expliquei para ele que logo a gente vai ver o papai, né, filho? E ele tá bem ansioso. Ele já chegou até a sonhar uma noite dessas que ele tava arrumando a malinha dele para ir para Itália, porque ele falou, né? Eu acordei, ele tava resmungando, e aí ele disse assim: "Deixa eu colocar essa aqui para levar para Itália." Provavelmente é os ursos, que vai ser um drama na hora dele escolher os quais ele vai levar, porque nem tudo dá para levar. E até já tomaram banho os bichinhos, né, André? Bicharada, que nem ele diz. Eu lavei essa semana passada, daí agora estão ali para ele tá brincando ainda, né? Então, na véspera de nós embarcar, ele vai ter que escolher os quais ele vai levar, porque nem tudo vai, né, filho? E aí, por isso já estou organizando as malas, porque falta umas 2 semanas, digamos, um pouco menos, para nós viajar. Só que eu já vou pré-preparar as malas agora, para eu saber quantas malas eu vou usar, o espaço que elas vão ter, já para tirar as coisas que eu não vou levar, para já começar doar, né? São coisas que eu não vou levar, que não tem por que deixar aqui. Já passo para Dona Vinha. E ela já leva para quem realmente ajuda as pessoas que precisam. Tem algumas coisas de inverno e logo vai para esfriar de novo.
Então as pessoas já aproveitam e já usam. E as minhas coisas, metade do meu guarda-roupa já saiu, né? Vamos ver na hora de eu colocar na mala se eu vou tirar mais coisas. Deixa eu ver o risoto, porque eu acho que já tá na hora de começar a mexer. Olha como fica com uma cor linda. Então agora eu tenho que começar a cuidar para não grudar no fundo da panela. E adicionando o líquido até chegar no ponto em que eu quero. Aqui também tem talinha de brócolis. Eu cortei os talos antes, porque eles são mais durinhos para cozinhar. E agora eu vou adicionar a parte das flores, né? Que na verdade a gente come. Isso aqui é flor do brócolis, ainda verde. Quando ele amadurece, abre uma florzinha amarela. A folha do brócolis é muito mais nutritiva do que a flor. Mas normalmente as pessoas jogam fora, né? As folhas. Ó, pode ver que já secou, então eu vou colocar um pouco mais de água. E a água tem que ser água quente. E eu usei os legumes que eu tinha em casa. Dá pra usar, dá pra colocar pimentão aqui. É, batata eu não quis colocar porque batata e arroz são dois carboidratos de absorção diferente. Então eu evito comer esses dois. Não que eu não coma, eu como, mas eu evito de comer. Quando eu faço batata, faço só batata. Quando eu faço arroz, eu faço só arroz. Mas às vezes a gente come sim batata com arroz ou batata com massa, porque são carboidratos que o nosso corpo absorve de uma forma diferente. Então, por isso a importância de consumir um carboidrato por refeição. Fico aqui do ladinho, né, para que cada passa dar uma mexidinha para não colar no fundo, que senão acaba queimando. E eu adoro risoto, adoro, adoro carboidrato de uma forma geral. Tudo que é carboidrato eu adoro, mas eu procuro controlar o consumo. Nós precisamos consumir carboidrato, sim, porque o carboidrato é o que nos dá energia. Sem ele nós ficamos sem energia. Mas você tem que consumir moderadamente e de uma forma adequada. Como eu falei, eu não sou nutricionista. Eu testo as coisas em mim. Nesses últimos tempos eu testei muita coisa e muitas deram errado, outras deram super certo. E aí, com o tempo, eu vou compartilhando com vocês todo esse processo. Desde quando eu comecei o canal, um pouco antes, eu já vinha testando a alimentação em mim. E eu vi grandes resultados, mas também grandes problemas que eu tive. Mas aí eu vou conversar com vocês uma hora dessas a respeito disso, do que a alimentação afetou na minha saúde. Eu nunca fui muito de me importar com a alimentação. Claro, eu sempre procurei comer comidas mesmo de verdade, mas de alguns anos para cá, uns 2 anos para cá, acho que desde quando eu engravidei do André, eu comecei a mudar a minha alimentação. Eu amo açúcar. Quer dizer, hoje já não posso dizer que eu continuo amando açúcar. Eu era uma pessoa assim, totalmente dependente do açúcar. E eu fui reduzindo da minha vida e vi que isso me fez muito bem. Eu consumo açúcar hoje em dia, sim, mas moderadamente. Tanto que eu faço tudo em casa para eu poder adicionar a quantidade de açúcar que me faz bem. Porque quando é muito doce, eu passo mal. Eu fico muito ruim mesmo. Então, o açúcar foi uma coisa que eu fui tirando devagar. É algo que eu não vou tirar totalmente, mas também é algo que eu não consumo todos os dias. Se vocês me conhecessem há um tempo atrás, vocês não iriam acreditar na evolução alimentar que eu tive. E de uma forma super simples, sem chegar a ser assim drástica. E nem procurar ajuda profissional. Só que tudo eu testei com consciência e não tirei tudo de uma vez. Fui tirando aos pouquinhos para meu organismo ir acostumando. O açúcar era algo assim que eu não me imaginava ficar 2, 3 dias sem consumir açúcar. E hoje eu fico numa boa, assim. Claro que tem dias que dá vontade de comer uma coisinha doce, mas aí eu como uma fruta, alguma coisa docinha, né? E passa.
E tem uma dica, né? Que quando a gente sente fome ou vontade de comer doce, é só você escovar os dentes, que teu cérebro vai entender que você comeu e aí ele para de sentir essa vontade. Outra coisa que eu tirei, mas que de vez em quando eu tomo, é café. Café era algo assim que eu não me imaginava sem eu conseguir tirar, porque também para testar, para ver se era o café que estava me fazendo mal, e realmente, de uma certa forma, era o café. Pão, eu amo pão, mas eu tenho diminuído bastante o pão. Tem dias que eu não como pão e não sinto falta. O que que eu substituo meu café da manhã daí? Eu como granola. Uma granola nutritiva, né, com o iogurte que eu faço. E tá pronta a minha refeição. E nesses últimos meses aqui, principalmente nesse último mês que eu apareci pouco por aqui, eu engordei. Eu ganhei pelo menos 1 quilo. Não que eu esteja, ai, eu preciso perder esse quilo. Não. Que eu tô dentro do minha peso na minha média de peso ideal, né? Mas aqui também eu só fiquei comendo e sem fazer nada. E aí, claro, né? Se você come e não gasta energia, o que acontece? Vai acumulando. O risoto já tá pronto praticamente, já desliguei o fogo. O arroz não pode cozinhar demais, porque senão ele fica papa. E aqui ele ainda vai secar um pouquinho. Não vou colocar queijo, queijo é opcional, mas eu não vou colocar. Eu vou colocar um pouquinho só de manteiga agora para finalizar. Ó, só uma meia colher de manteiga. Manteiga é o que dá o brilho, né, no risoto. Claro que teria que colocar bem mais manteiga aqui para ficar bem brilhante, mas eu não quero isso. Eu sempre costumo consumir tudo aqui em casa moderadamente. Como eu já coloquei azeite no começo, então agora eu só finalizo aqui com esse pedacinho de manteiga e já vou servir para nós comer. Tá pronto, ó. Eu fiz esse risoto em meia hora. Meia hora porque eu piquei, né? Todos os legumes e a carne também. Mas senão em 20 minutos tá pronto. O cheiro tá muito bom. E ó, ele tá úmido, como do jeito que eu gosto. Ele vai secar um pouquinho mais ainda. O arroz tá no ponto, não tá mole, mas também não tá duro. É um al dente mais gostoso pro paladar dos meninos também, né? Os legumes estão no ponto ideal. Ou mais no ponto, né? Nem mole demais, mas nem duro. Então já vou servir para nós comer. E esse é o nosso almoço de hoje, ó. Rápido, prático, bem gostoso e nutritivo. Eu mexi com essa aqui porque eu gosto, né? E essas panelas não riscam. E você sabe que eu já não tenho mais colher adequada para fazer comida. Aí eu vou pegar essa aqui que é de servir, que essas aqui são péssimas para cozinhar, né? Porque é plástico e moles. Pietro não é muito fã de brócolis, mas come, né, filho? E o nosso almoço está pronto, agora nós vamos comer. Já almoçamos, já lavei a louça, já escovamos os dentes, é claro, né? E aqui tá a roupa que eu separei. Todos esses dois montes enormes aqui é para eu doar, que é tudo roupa que eu não vou levar. E essas ali são as que eu vou levar, que eu acho que eu já vou meio que colocar dentro da mala, para eu ter uma noção de espaço, de peso, tudo bem certinho. Eu acho que eu vou levar lá para outro quarto e já vou colocando na mala. Vou pedir para os meninos me ajudar, porque ainda tem mais coisas minhas. Tem as roupas de leg, essas coisas, né? Leg, pijama, roupa íntima e só. Daí tem os meus sapatos. Mas sapato também eu não vou levar todos. Então aqui eu tenho esse trio de mala. Eu não quis comprar malas belas e formosas, porque eu só preciso para levar as minhas coisas, né? Então eu não quis gastar um horror em dinheiro comprando mala. Então a minha irmã pegou para mim, porque como ela é MEI, né, ela trabalha com isso, aí saiu mais barato para mim, que eu paguei preço de atacado.
Aí vem três malas. Esse mala Essa aqui é o dedé. é a de mão, né? Essa aqui é a média e aquela ali é a grande. Então, essas duas aqui podem 23 quilos. Naquela ali vai 10. Aí já vou pré-selecionar as coisas que vão aqui. Vem aqui que a mamãe vai dizer o que que vocês para vocês levar. Ó, levem para mãe esse monte de roupa e esse aqui, esse e esse não, tá? Coloca, vai colocando em cima do banquinho aqui, ó, ou dentro dessa mala. O certo mesmo era eu embalar metade das coisas a vácuo, mas eu não tenho mais aspirador. Então eu vou pré-organizar aqui. Não significa que vai ficar desse jeito aqui dentro da mala, né? Mas eu vou dar uma pré-organizada. Pode pôr aqui no chão, filho. Eu ainda nem decidi como é que eu vou arrumar. Se eu vou deixar tudo em rolinho. Vamos ver. Mas agora é só para eu ter uma noção de volume e peso, né? Lembrando que eu também tenho que deixar uma roupa para eu ir, né, no dia. Na verdade, eu não gosto de roupa em rolinho, né? Porque amassa demais. Mas por hora, vamos testar aqui só para eu ver. Seu É, as nossas malas para nós levar para Itália, né, filho? vai? Sim? Sim? Sim. Essas três e mais aquela lá. Ah, o pequenininha lá fora. Dessa vez, meu guarda-roupa não vai ser tão colorido, vai ser um pouco mais neutro. Esse vestido aqui eu ganhei da minha irmã, novo, ela comprou e não gostou, e ela me deu. E agora, como eu vou chegar lá ainda, vai ser verão, então eu vou usar bastante roupa leve. Esse vestido é o meu xodó, eu gosto bastante de azul. Esse também eu adoro, é um vestido de linho. É só uma pré-organização. Depois eu ajeito melhor essas roupas e decido que tipo eu vou levar, se vai ser em rolinho ou não. Esse macacão aqui também foi a minha irmã que me deu. Ela comprou e não gostou. Eu acho que desse jeito que vai menos roupa. Apesar que os meninos já trouxeram todas as minhas roupas, né? Todas as que eu tinha separado para levar. E sem falar que eu ainda, que é só para eu ter uma ideia de quanta coisa vai caber na mala, porque eu ainda tenho que separar a roupa que vai na mochila, porque se perderem as malas, eu tenho que ter uma muda de roupa. Então, é só para eu ter uma noção de espaço mesmo, não é a organização final aqui. É só para eu ter uma base. E se vai caber tudo, se eu tenho que tirar mais alguma coisa para doar. Porque eu ainda tenho que escolher a roupa que eu vou ir e as mudas de roupa que eu vou levar na mochila caso venha acontecer de perder as malas, né? Então, tem que ter uma roupinha na mochila. Não, mas vai acabar tudo, eu acho. Se não ficar pesado, ok. Se passar dos 23 quilos, tem que pagar excesso de bagagem, daí.
Coisa que eu não quero, né? Aí eu tenho a balancinha para pesar. Esse casaco eu não ia levar, mas vou levar porque eu não tenho um casaco mais arrumadinho. Eu não queria mais ele porque ele é curtinho. Por hora ele vai quebrar galho lá. Depois daí eu compro um outro tipo de casaco. E essa minha blusa de lã tem que ir também porque setembro já começa a esfriar e eu não tenho, não quero ficar gastando muito dinheiro com roupa para mim agora no começo. Vamos ver. Agora eu vou. Por hora tá tudo aqui, as minhas roupas, né? Acho que tem só mais uma, duas calças. Mas que nem eu falei, não vai tudo aqui ainda. Eu tenho que arrumar melhor e tirar as roupas que vai na mochila. E a roupa que eu vou usar no dia. Ó, e nem. Ainda tem espaço aqui dentro da mala. Dá pra colocar mais coisa aqui dentro. Só vou fechar e pra pesar agora pra ver quanto que vai. Que já tá. Aí, quando o Léo tava indo viajar, eu comprei essa balança aqui, pra gente poder pesar as malas, né? Porque senão, como é que tu pesa? Aí tá zerado, aí vamos ver quantos quilos vai dar. Que alegria! Só tem 14 quilos aqui. Uhul! Então vai dar pra eu arrumar muito bem e vai provavelmente todas as minhas coisas aqui. Cabe mais 9 quilos de coisas aqui dentro. Aqui já tem o peso da mala também. 14 quilos e 200. É. Perfeito. Ótimo. Tô feliz. Porque agora então vai ter espaço para levar muita coisa. Sem pesar muito. Agora acho que eu vou organizar. Vou fazer uma limpeza na. Acho que vou separar as toalhas que eu quero levar. Então, essa aqui já tá praticamente tudo as minhas coisas. Claro, tem as leggings ainda, mas isso é pouquinha coisa também que eu tenho. Pijama, roupa íntima. Então, é super leve. Que dê mais um 5 quilos ali, vai tudo as minhas coisas. Então, agora eu vou separar. Vamos separar as toalhas que a gente vai levar, né? Sim, eu que brigou a minha. Tá. As toalhas também, já separei as que eu vou levar, acredito que vou levar todas. Aí o André tá trazendo pra mãe, né, filho? Põe aqui, ó, dentro dessa outra malinha. Essa aqui de piquenique eu não ia levar. Mas como eu sei que a gente vai fazer bastante piquenique lá, então vou levar. É uma toalha excelente, grandona e tá praticamente nova, né? A gente fez um piquenique na gama. É. Deixar. Aí só vou deixar ela enroladinha menor para ter mais espaço. E é isso aqui, além de eu não precisar comprá-la na Itália, porque essas toalhas são praticamente novas. Não vai ter goma, né? Porque ninguém merece usar a toalha nova para se secar, não seca. Deixa aqui, filho, que a mamãe tem que enrolar elas bem apertadinho. Tem mais lá? Sim. Então vai buscar. Olha, eu vou. Meu ajudante. A mala das toalhas também já tá ok, ó. Ficaram bem arrumadinhas. E claro que eu acho que aqui vai caber mais alguma coisa, né? Porque pode ver que a mala tem espaço ainda. Então eu só vou pesar aqui pra ver quanto que deu. Coloca essa racinha, mãe. Coloca com a roupa. Mãe, por que Essa aqui deu 9.900. Isso. Cabe mais coisa ali. Eu queria ter três malas daquela grandona ali, mas eu só tenho uma grandona. Daí duas média e três pequena. Duas a média, duas a É, pequena. mais uma grandona seria perfeito, que caberia 23 quilos. Porque essas aqui elas não podem expandir muito o aqui, né? Porque senão acaba estourando. Apesar de que eu vou embalar elas ainda.
Agora eu vou mexer aqui nas roupinhas dos meninos para ver o que que cabe neles, o que que não cabe, o que que vai, o que que não vai. Né, André? Sim. Mãe, você colocou a bucha lá. Dá licença que a mamãe vai colocar as roupinhas aqui em cima. Se colocou a bucha na mão. Aqui sim. Uma vez. Uma vez eu. Tem, essa aqui era do Pietro, mas não cabe mais nele. Só que tá quase cabendo no André. Então eu vou levar, né? Essa é uma corta-vento bem boa, essa jaqueta. Tá quase nova. De novo, mãe? É, aí vamos levar, né? Sim. Mas por que essa amarelinha tá aqui? Imagina. Olha, essa aqui é a minha caixa, a minha bucha. Quem tem menos roupa aqui em casa é o Pietro, porque ele foi crescendo e deixando tudo. E aí eu não comprei mais nada para ele. Então tem coisa nova dele, que ficou praticamente nova, que ali em época de pandemia a gente não saía, né? Então as roupinhas dele ficaram quase tudo nova. Que Pro são André. roupas que eu vou levar para o André, que o André já está começando a usar. Eu quero esse. Claro que aqui também eu vou tirar tudo, vou colocar tudo dentro da mala para eu ver mais ou menos o peso. E aí eu tenho que separar também ainda, né? Então é só uma pré-arrumação de mala. Então elas não, não. A não ser ali a das toalhas, que a das toalhas eu não mexo mais. Vou colocar só mais coisa lá, mas não mexo. E mas das roupas eu tenho que mexer, tenho que tirar a roupa para eu ir, roupa para colocar na mochila, mesma coisa dos meninos. Então é só uma pré-organização hoje. Só para eu ter uma noção do que eu vou poder levar e qual vai ser o volume. Né, Té? Sim. Dos meninos também já organizei e a roupinha deles coube tudo nas malinhas de 10 quilos, que nem deu 10 quilos, deu 6 quilos e meio cada uma. Que nem eu falei, né? É só para eu ter uma noção de peso para não chegar ali nos dias de eu realmente arrumar as malas, eu não entrar em desespero, porque é muita coisa, passa do peso que pode. E eu tenho que deixar mais coisa. Assim, coube tudo que eu vou levar dos meninos nas malinhas de 10 quilos. Claro que ainda falta as roupinhas íntimas deles, tem pijama que eu vou colocar ali ainda, mas não vai chegar a pesar 10 quilos. Ali só vai as roupas, e nessa aqui que o André já abriu, nós vamos colocar o sapato. Os meninos quase não têm sapato. Eu é que tenho, mas nem tudo eu vou levar também. Só vou levar os que realmente eu vou usar. Até o André já trouxe alguns aqui. E ele vai buscar os outros lá para a mãe, né? Eu não tenho muitos sapatos e também não vou levar todos. Eu vou colocar nessa grande aqui, porque daí além dos sapatos eu posso levar outras coisas, que nem eu acho que eu vou levar alguns cabide, umas coisinhas assim que ainda tem ali que é para eu levar. Na minha mala de roupa, que ainda não chegou no peso máximo, vai mais algumas coisas do Léo que ficou aqui. Algumas malhas de lã, coisa que eu vou arrumar lá. Então, os meus sapatos vai se resumir em pouquíssimos sapatos. Para uma mulher que já chegou a ter 60 pares de sapato, hoje eu não tenho quase nada. Então eu vou levar só o que realmente eu vou usar. Esse sapato da Schutz aqui, eu amo esse sapato, ele é lindo. Eu vou levar ele para quê? Para quando eu for numa missa, sair para jantar com o Léo, eu tenho um sapato de qualidade e que eu não precise comprar. Então esse eu acho que eu vou levar. Aqui, mãe. Esse não, esse a mãe não vai levar. Aí essa sandália também é meu xodó, é super confortável, então eu vou levar essa também mais socialzinha para quando fazer alguma coisa mais que exija um sapato um pouco mais social. Eu tenho. Esse aqui é o meu bate-enxuga, né? E o salto é largo. E lá na Europa, normalmente as calçadas não são apropriadas para. Esse aqui não, filho. Nenhum desses dois. Esses podem levar de volta. Nenhum deles. As calçadas na Europa são. Não
não são adequadas para usar salto fino no dia a dia. Então, um mais largo é perfeito. Como é que eu vou arrumar aqui para não ocupar tanto espaço? Vamos ver. Esse sim. Aí essa sandalinha também é de couro, né? Confortável para andar e a sola larga. Sapato é um saco arrumar dentro de mala, porque ele ainda mais esse com salto ocupa muito espaço. Esse vai. Aí eu vou levar duas sapatilhas. Essas aqui são as últimas que eu comprei, são da Arezzo. Os meus sapatos hoje em dia eu tenho pouco sapato, mas com qualidade. Então são Arezzo, Schutz, Capodarte. Essa vai. Essa bota aqui eu tenho mais de 20 anos. Essa bota é uma das minhas favoritas. E ela é uma Seconello. Ela já descolou, mandei colar. Então essa aqui eu vou levar para eu usar que nem quando for na missa, alguma coisa no inverno. Esse não. Aí essa botinha de couro, de bate-enxuga, de quando tá chovendo, quando tá molhado. Essa aqui vai. O meu All Star também vai. Esse tênis aqui vai. E o outro tênis, acho que é o que eu vou ir. Então, nem adianta colocar aqui dentro. Esse chinelinho aqui, para eu usar dentro de casa, isso aqui eu ganhei de brinde quando eu comprei essa sapatilha. A cor não é das melhores, né? Mas para usar em casa, tá valendo. Eu acho que é isso de sapato que eu vou levar. É suficiente, né? Não precisa tanto também. Então, é 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 pares. Uma dúzia de sapato, que eu vou ter, levar o outro tênis que eu vou calçada. E eu acho que vou comprar uma Havaiana, porque lá as Havaianas originais são muito caras. Então, eu vou levar. Aí dos meninos, eu vou levar chinelo para eles, tudo aqui também. O Pietro tem um par de tênis que eu comprei, porque o Pietro deixou todos os tênis, todos, né? Eu não compro no máximo dois pares de tênis para cada um, no período que eles estão crescendo. Então, o Pietro já. Um já tá muito velhinho e outro escapou. Aí eu encomendei um, comprei um, né? Que chega aí no decorrer da semana, que é o que ele vai usar. Então aqui só vai chinelo deles. E vamos ver do André. O André acho que tem um sapatinho a mais. Então do André vai levar esse sapatinho e o outro que ele tá lá embaixo. Essa sandália nem adianta levar, que já tá ficando pequena. Então, aí dentro das malas estão praticamente tudo o que eu vou levar. É, tem mais uma malinha, mas aquela eu tô deixando para colocar coisas por último, né? É, se eu vou comprar alguma comida, alguma coisa para colocar naquela mala. Até porque ela é mais rígida, né? Então, eu acho que ela é mais melhor para levar esse tipo de coisa. Mas basicamente coube tudo aqui dentro. Claro, tem coisas ainda que eu vou colocar, ajustar as malas, tem coisas que eu vou tirar para colocar na mochila. Mas hoje eu só fiz uma pré-organização mesmo para eu saber o que eu caberia e o que não caberia dentro dessas malas. Então estou bem contente porque já foi praticamente tudo. Agora aqui nesse quarto tá um Deus nos acuda, né? Porque tem muita bagunça. E eu já tô entediada de ficar aqui, acho que eu vou descer um pouco. Porque tudo que tá aqui em cima da mesa é para doação. Então tem que ver com a dona Vinha se ela tem caixa lá, se ela conseguiu alguma caixa para eu colocar, porque eu não tenho sacola. Não. Ai, tem um caixa ali que a minha irmã me trouxe. Eu posso montar a caixa e colocar tudo dentro da caixa. É, mas acho que eu vou descer, tomar uma aguinha, dar uma pausa, e depois eu venho e coloco. Monto a caixa ali, que tem fita lá embaixo também, e coloco as coisas. Tem um monte de sapato aqui meu, sapato do Léo, sapato dos meninos que já não serve mais. Já vou pegar, já vou embalar tudo o que vai ser doado. E assim a dona Vinha já despacha essa semana. Aqui nas minhas gavetas de roupa íntima também já peguei a maioria das coisas que eu vou levar. O resto eu vou doar tudo, só falta eu escolher as meias. Isso aqui é. Top, lenço, aquelas pashmina, né, que eu não vou levar. Daí eu compro lá conforme a estação pede, né? E essas coisas também nem são caras.
Então, basicamente, eu já tirei tudo que tinha dentro do guarda-roupa e coloquei aqui. Tem, claro, tem as coisas dos meninos que estão lá ainda, que eu vou trazer para cá para embalar tudo. Mas agora eu vou descer um pouquinho.